Três espiãs demais. Apartamento da Britney, 8h36 da noite. Vou dar um trato nas minhas habilidades, Whoop. Nunca se sabe quando um super vilão pode decidir atacar. Você vai se dar mal! Toma essa! Essa não! Estranho Virtual. Universidade de Malibu, 9h12 da manhã. Credo! Por que o lixo tem que ser tão nojento? Ai! Alojamento da Costa Oeste, 11h48 da manhã. Legal! Nossa ideia foi genial! Isso vai expulsar aquelas lesadas da cobertura bacana e colocar a gente dentro dela! Quando aqueles surfistas virem como eu sou fofa em cima de uma prancha, eles só vão querer pegar onda comigo. E graças à nova roupa de neoprene da UP, não vou fazer papel de idiota! Eu tô mandando muito bem hoje. Agora eu vou chamar a atenção deles. O que é isso? Ninguém me falou que tinha redemoinho no surf. Cadê o salva-vidas gato quando a gente precisa dele? Caramba! Não é exatamente o tipo de atenção que eu queria. Ah, por causa do estudo e das missões, acabei deixando a minha roupa acumular. Ah, sim. Já estava mais do que na hora. É melhor dar o fora daqui antes da centrifugação. Tudo bem. Quem é o safado que me empurrou lá dentro? Estranho. Ele bateu e fugiu. Mais estranho ainda, eles dobraram e engomaram a minha roupa. Nada como suar um pouquinho depois da aula. Hora de reidratar. Eu posso esquecer do meu troco. Mali Café, 2h55 da tarde. Isso é tão estranho. Três acidentes num dia só. Acha que foram acidentes mesmo ou que alguém deliberadamente tentou acabar com a gente? Não sei, mas quem nos atacaria separadamente ao mesmo tempo? Analisei todas as variáveis e os dados sugeriram que alguns bandidos do passado podem ser os culpados. Olha elas ali. Vamos lá. Parece que os bandidos estão de volta pro segundo round. Ei! Alarme falso. É só o pessoal do alojamento. Vai ver, eles só estão querendo convidar a gente pra uma baladinha. Não deixem elas escaparem. Atrás delas, vai! Não! Temos que dar o fora daqui, depressa! Jerry, tira a gente daqui agora! Por nos salvar. Vejo que estão causando boa impressão no campus. Por que nossos colegas de alojamento estão tão tensos? Bom, vocês podem descobrir isso mais tarde. Acabei de analisar os dados dos seus ataques e descobri três bandidos que batem com esse perfil. O arrumadinho? A mãos de homem? A tornado ambulante? No entanto, não poderia ter sido eles, porque, como podem ver, todos estão atrás das grades da UP nesse momento. Pode ser uma pegadinha do pessoal do alojamento. Por que eles fariam isso? Talvez seja alguma iniciação, sabe, do tipo bem-vindas à escola. Mas é um jeito bem estranho de dizer oi. Por falar em situação estranha, não consigo contatar a super espiã Britney já faz um tempão. O quê?
Britney, o dela esquecer de bater o ponto. Ela pode estar ignorando as regras. Não a Britney. Por isso eu quero que vocês vão atrás de sua amiga e vejam se ela está bem. Olha, Jerry, amiga é uma palavra meio forte. Ela tá mais pra colega de espionagem. É claro, Jerry. Vamos atrás dela. Espero que nada de mal tenha acontecido. Muito bem, eu tenho alguns apetrechos. O rímel, atirador de rede, o secador túnel de vento 9000. Bônus! Ah! É, assim ficou bem melhor. Concordo com você. E também tem os novos braceletes congelantes que tornam qualquer substância não orgânica em gelo. Não esquenta, nós vamos descobrir o que houve com a nossa colega espiã. Boa sorte, meninas. Ah! Olá, Britney, você tá em casa? Parece que ela não está aqui. Olha só a coleção de música da Britney, mas que breguice, fala sério, ninguém mais escuta o MC da Hyper Rash hoje em dia. Ei, eu emprestei esse CD pra ela. É, olha só essas roupas, isso é alta cafonice. Ei, eu tenho exatamente o mesmo suéter. Ai, acho que não tem razão pra tentar encontrar defeito na Britney. Ela é perfeita mesmo. Olha, o capacete de treinamento virtual da Whoop. A Britney devia estar usando pra treinar luta contra bandidos virtuais. Parece que os circuitos fritaram. Viu? Eu sabia que ela não era perfeita. Ela estragou uma propriedade da Whoop. Por isso ninguém soube mais dela. Ela tá escondida. Vou pegar o capacete e entregar pro Jerry quando formos pra Whoop. É óbvio que ela não está aqui. Vamos voltar para Malibu e ver o que deu nos nossos colegas de alojamento. O que deu neles? Parece que estão super bravos. E você não estaria? Afinal, a Mandy e a Mindy estão aqui. Temos que trabalhar juntos para livrar o alojamento desta ameaça bagunceira. Isso com certeza não está com uma cara boa. Ao invés de fazer bagunça e serem más colegas, elas deviam mostrar espírito estudantil, como nós. Temos as unhas com as cores oficiais da Universidade de Malibu. Pessoal, isso é tudo um grande mal-entendido. A gente nunca faria essas coisas. É, a gente adora o alojamento. Ei, sem demora e já pra fora! Ei, sem demora e já pra fora! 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 Inocentes até que se prove o contrário, uma honra. Eles são piores dos que atacaram a gente antes. É, agora que tem uma turma irada perseguindo a gente, vai ser meio complicado encontrar. Oi, garotas. Estava esperando um contato. Então, o que você está fazendo aqui? Estou visitando Malibu porque estou pensando em me transferir no semestre que vem. Nossa, que legal. Tem coisas ótimas e incríveis que nós quatro podemos fazer juntas. Podemos fazer compras, estudar, ir a festas na praia. Onde eu posso partir cocos com as minhas próprias mãos. Tá tudo bem com você, Britney? Claro, está tudo perfeito. Deviam arrumar melhor as suas coisas. Ah, eu vou cuidar disso. Por que a galera tá tão neurótica? É culpa da Mandy e da Mindy. Elas armaram pra cima da gente pra tentar nos expulsar do alojamento. Ah, nem pensar. Eu vou acabar com a raça daquelas valentonas. Não, Britney, espera. Aquelas lesadas vão ser expulsas do alojamento. Eu adoro quando nossos planos traiçoeiros dão certo. Fala sério, qual é a sua? Ninguém se mete com as minhas melhores amigas e sai bem na foto. A gente não merece ser tratada desse jeito. O que aconteceu com elas? Eu acho que o sistema de baixa pressão do norte, combinado com uma umidade desta região, produziu uma rajada de vento que jogou elas pra cima da árvore. Eu não sei o que aconteceu, mas isso é hilário. Tá legal, eu tenho que ir, mas achei que podia dormir no pé de vocês, se não se importa. Claro, Britney, tchau. De boa. Ela não vai ficar na minha cama, ela vai encarar o sofazinho a noite toda. Alô, baderneiras, ainda estamos aqui. Vão pegar uma escada pra nós. É pra já, meninas, esperem bem aí. Oh,
ótimo. Eu tenho o guarda-roupa mais estiloso de Malibu e tenho que me vestir como uma professora decrépita? Vai ter que encarar. É a única forma de andarmos pelo campus sem sermos atacadas pelos nossos colegas. Vamos descobrir logo por que a Britney anda tão estranha ultimamente. Total. Aquela história da previsão do tempo já foi uma doideira. Mas o que foi aquele lance de quebrar o coco com a mão? Ei, vocês, viram essas três garotas? Não, eu joguei futebol o dia todo. Força, força, força! Que belas garotas! Tenho certeza que elas nunca fariam nada de errado. Vocês deviam dar uma chance pra elas explicarem. Isso vai esclarecer tudo com certeza. Essas garotas aprontaram com a gente. Nós temos as fotos que provam isso. Odeio bisbilhotar a Britney assim, mas é o único jeito de saber se ela está bem. Além disso, essa é provavelmente a melhor rota até em casa. Desse jeito, a gente vai ter que fazer um curso por correspondência para se formar. Essa escalada está fácil demais ou o quê? Deve ser porque você não está escalando. Ai, espera, eu já vi essas mãos feias e peludas antes. Que bom que vocês deram um pulo aqui. Tudo bem, Britney, já entendemos. Você é melhor que a gente, agora solta. Desculpe, mas não vou sair daqui. Ok, eu tô louca ou a Britney tá virando o arrumadinho, a mãos de homem e a tornado ambulante? Ai, ela pode ser uma agente dupla. Sabia que ela era perfeita demais. O capacete virtual da Whoopi deve ter dado tilt enquanto ela estava usando. A Britney deve ter derramado água nele e deu curto. Isso fez um download dos bandidos pra dentro dela. Ah, ótimo. Então esses bandidos virtuais estão controlando a Britney? Vocês estragaram meus planos pela última vez! Chegou a hora de esmagar vocês. E mandar vocês pra longe pra sempre. E então ninguém vai poder nos deter. Mas antes de começarmos, insisto em fazer a mão da mão de homem. Ai, aquelas unhas estão um lixo. Ninguém toca nas minhas lindas mãos. Ah, vocês falam demais. Não adianta. A mão de homem apertou demais as cordas. Então acho que a gente pode dar um gelo nelas. Ai, mas que frio, mas que frio! Essas coisas deviam vir com um aquecedor. Ei, voltem aqui! Desculpa aí, mas isso é pro seu próprio bem. Britney, está tudo bem aí? Ai, agora tá. Aqueles criminosos não estão mais invadindo o meu cérebro. Que bom que isso acabou. Finalmente uma missão que não acaba com uma batalha intensa e estressante, sacou? Ah, não acabou ainda! Tava bom demais pra ser verdade. Espera, o arrumadinho não devia estar perdido no cyberespaço agora? Não devia ter energia suficiente no capacete para sugar ele de volta. Agora eu vou acabar com vocês, suas espinhas sujas! Ah! Se gosta tanto de limpeza, por que não vai até o banheiro do alojamento? Suas últimas palavras? Faz 5 dias que eu não lavo meu cabelo. Que cabelo sujo! Você é doido, cara! E dá um rímel atirador de rede pra completar o visual. Não gasta
gaste energia. Você nunca vai conseguir sair dessa. A menos, é claro, que faça isso. Ninguém segura a mão de homem. O quê? Você precisa trabalhar a sua raiva. Você me fez arranhar a minha mão. Agora vai ter que pagar. Isso não vai acabar bem. Muito obrigada, Clover. Eu vou espremer a sua cabeça como um tomate. Socorro, acho que ela falou sério. Ai. Ela tem mais força na mão do que eu quando estou agarrando os sapatos na liquidação. Eu só tenho uma chance. Bom trabalho, Alex. É pena ela não usar aquelas mãos pro bem. Aposto que podia fazer uma massagem irada. Infelizmente, não acabou ainda. Se eu não estivesse tão tonta, eu ficaria muito irritada. Está na hora de enfrentarem o furacão de grau 5. Eu não sei o que é pior, o pão ou o bafo. Bagunça, bagunça, bagunça! Como sempre, eu tenho que arrumar as coisas. Meu sistema de espuma de sabão patenteado garante a limpeza de manchas persistentes e espiãs persistentes. Obrigada por me salvar, Brit. Ei, não esquenta, pra isso servem as amigas. É, tem razão. Temos um problema. Esses bandidos são apenas simulações. Então eles nunca se cansam e nunca param de atacar. Eu tive uma ideia. Temos que lutar de perto com elas pra tirar vantagem do poder de destruição das minhas mãos. Não, meu poder ciclônico é mais forte quando ganha velocidade à distância. Tanto pó e sujeira! Eca! Eu vou ter que tomar banho! Chega de conversa! Essas mãos foram feitas pra esmagar! Não pode esmagar o que você não pode pegar! Um capacete de treinamento da UP saindo! Tudo bem, Clover! Essa é pra você! Com prazer! Tentativa, mas dessa vez não vai funcionar. James e Caspas, esse capacete está nojento. Tira daqui, tira daqui. Depressa, Alex, liga o capacete. Desculpa, arrumadinho. É um trabalho sujo, mas alguém tem que fazer. Funcionou! A descarga elétrica da antena teve força suficiente. Yes! Bem pensado, Brit. Seu plano funcionou direitinho. É, como sempre. Os técnicos da UP consertaram o capacete de treinamento virtual, então está disponível caso alguma de vocês queira praticar. Não, obrigada. Esse capacete já deu trabalho demais pra gente. É verdade. Devo dizer que fiquei impressionado como vocês derrotaram aqueles bandidos virtuais. Fizemos tanto quanto a Britney. Ela nos ajudou bastante. É? Fiquei tão satisfeito em ver que trabalharam tão bem juntas que decidi colocar a Britney junto com vocês em algumas missões. Parece que eu falei demais. Eu tô tão animada de trabalhar com vocês. Igualmente. Por que você tanto digita? Existe ainda um trabalho que não foi terminado. Entrei no computador da Mandy e encontrei uma coisa muito interessante. Universidade de Malibu, 10h48 da manhã. Ai, eu quero ver essas fotos. Tá legal, por que essa agitação toda? Quentinho da imprensa, uma nova leva de fotos. É melhor dar uma olhada. Vocês encontraram elas! Onde
Será que vocês já viram essas unhas? A Mandy e a Mindy é que fizeram todas aquelas coisas. Dançaram! Foi tudo ideia da Mindy! Não vem pensar! Ela é a cabeça por trás desse plano capô!